E hoje, meninas e meninos, nós vamos aprender esse cropped. Para a confecção desse cropped aqui que eu desenhei, nós estaremos utilizando a linha Brunella. Estão vendo? Ela tem 500 metros, a cor dela é 00342, tá bom? Estarei utilizando a agulha 1.5, a minha tesourinha amiga de todas as horas. E para a confecção da manga dessa peça, eu estarei utilizando Ai, gente, agora me deu um branco no nome do tecido. Mas ele é um tecido, ele é tipo, ele é tule, tá bom? É tule com brilho, tá vendo? Ele é todo cheio de brilho, não sei se vocês conseguem ver muito bem na câmera. Mas ele é cheio de pontinhos prata. Esse tecido que eu estarei usando na confecção da manga. Para confeccionar essa peça, tá bom, nós estaremos precisando de duas medidas, que são o quê? A medida da cintura e a medida do busto. Tá bom? Por quê? Porque esse cropped, gente, nós começamos ele de baixo para cima. Então, nós precisamos dessas medidas realmente para que ele dê certo no final e que não fique apertado, nem folgado, nem que dê qualquer erro. Tá bom? Então, vamos lá. Bom, meninas e meninos, e ficou dessa forma aqui a primeira parte do nosso cropped, estão vendo? Agora nós vamos começar uma nova carreira. Bom, meninas e meninos, e ficou dessa forma aqui a nossa carreira finalizada, certo? Agora nós vamos começar a nossa nova carreira, gente, que é o quê? Nós vamos fazer quatro correntinhas. Tá bom? E nós vamos fazer aquele ponto de joelho novamente. Então, nós vamos pular um ponto e no próximo nós fazemos um ponto alto. Uma correntinha, pulamos um ponto e no próximo um ponto alto. Uma correntinha, pulamos um ponto e no próximo um ponto alto. Nós vamos repetir essa sequência durante toda a nossa carreira. Quando a nossa carreira estiver finalizada, eu retorno com vocês para explicar a próxima etapa. E ficou, gente, dessa forma aqui, olha. A nossa peça, vocês estão vendo? Agora, nós vamos trabalhar durante seis carreiras. E aí vai depender também do tamanho do busto da cliente, tá? Lembrando que isso aqui, eu tô fazendo no tamanho POM, tá bom? Vou falar que é um M esse aqui já, tá bom, gente? Eu vou trabalhar durante de 6 a 8 carreiras. Essa parte depende do tamanho do busto da cliente. Se a cliente tem muito busto, se a cliente tem pouco, entendeu? Então, se a cliente tem pouco, vocês vão trabalhar durante seis carreiras. Se a cliente já tem mais, vocês trabalham entre 8 e 10 carreiras, tá bom? Eu vou trabalhar durante seis carreiras, vou medir aqui na modelo, tá bom? E aí eu volto com vocês falando se foi seis carreiras ou se foi 8, tá bom? Nós vamos fazer essas próximas carreiras em ponto alto. Então, fazemos três correntinhas, viramos aqui a nossa peça, tá bom? E vamos fazer ponto alto sobre ponto alto, sem nenhum aumento e nenhuma diminuição, tá bom? Para ficar realmente um pontinho fechado, para essa parte do busto, porque eu acho que fica muito mais bonito. Eu vou trabalhar toda a minha carreira e retorno com vocês com essa carreira já finalizada, para que nós possamos dar continuidade à nossa peça. Bom, meninas e meninos, e a nossa peça, eu trabalhei durante 8 carreiras aqui, tá bom? Eu medi na modelo e eu optei por fazer 8, porque eu achei que vai ficar mais confortável na hora de fazer o forro dele por dentro. Tá bom, agora, gente, que eu já fiz 8 carreiras de pontos altos, eu vou começar o ponto tijolinho, tá bom? Que aí eu vou fazer o quê? Eu faço 4 correntinhas. Viro o meu trabalho, estão vendo? Dou uma laçada, pulo um ponto de base, no próximo eu faço um ponto alto. Uma correntinha, pulo um ponto no próximo, um ponto alto. Correntinha, pulo um ponto no próximo, um ponto alto. Eu vou fazer essa repetição, gente, durante toda a minha carreira. Tá bom? Eu vou fazer toda essa carreira aqui com esse ponto tijolinho. E as próximas duas carreiras eu vou fazer de pontos altos normais.
tá bom? E aí, quando eu terminar essa carreira de tijolinho, mas duas carreiras de pontos altos, eu volto com vocês mostrando como ficou, tá bom? E explicando como será feita a próxima etapa da nossa peça. E ficou, gente, dessa forma aqui, olha, com as duas carreiras. Deixa eu mostrar aqui pra vocês detalhadamente, olha. Ficou dessa forma com as duas carreiras. Uma carreira aqui de ponto, tijolinho e duas carreiras de pontos altos, certo? Agora, nós vamos fazer a parte da frente, tá bom? Gente, quem quiser fazer um acabamento aqui em cima, com esse ponto aqui, olha, também pode, tá bom? Porém, eu acho que vai ficar muito, muito comprido, vai ficar além do que eu quero, tá bom? Nesse modelinho aqui. Então, como ele é ombro a ombro, eu vou fazer, vou terminar essa carreira aqui. E aqui nessa parte de frente, nós vamos começar agora a trabalhar algumas carreiras, tá bom? Como que nós vamos fazer isso? Eu vou fazer três correntinhas e eu vou virar a minha peça assim, tá bom? Então, eu vou começar a descer aqui, olha, pelos pontos altos. Para cada ponto alto, eu vou fazer dois pontos altos dentro dele. Dá uma laçada na ligação entre um ponto e outro, eu faço um ponto alto. Uma laçada aqui no meio, eu faço um ponto alto, olha. Na interligação entre um ponto e outro, eu faço um ponto alto. Nesse próximo ponto, eu vou fazer dois pontos altos, olha. Na ligação entre um ponto e outro, eu faço um ponto alto. Aqui no próximo, eu faço um ponto alto. E na ligação entre um ponto e outro, eu faço um ponto alto. Viram? Vou dar uma laçada e nesse próximo ponto eu faço dois pontos altos, estão vendo? Eu vou repetir essa sequência, gente, durante toda a minha carreira. Quando eu chegar aqui ao finalzinho da carreira, eu retorno com vocês mostrando como ficou e explicando como será feita a próxima etapa. E a carreira ficou dessa forma aqui, olha. Estão vendo? Essa aqui é toda uma carreira de pontos altos. O que eu vou fazer, gente, agora, eu vou fazer duas carreiras de pontos altos, tá bom? Pra totalizar, assim, três carreiras. E eu volto com vocês, mostrando como ficou, tá bom? E explicando como será feito a nossa quarta carreira, tá bom? Porque é só repetição de pontos essa parte. Pra ficar mais fácil também no, na execução da peça e também eu acho que fica um detalhe mais bonito. Eu vou fazer, essas duas carreiras de pontos altos e retorno com vocês para a próxima etapa. E ficou dessa forma aqui, olha, as três carreiras de pontos altos, estão vendo? Ficou dessa forma. Agora, nós vamos começar uma carreira que é meio que uma aberturazinha por onde eu vou passar o cordão para amarrar esse modelo. Esse modelo, ele vou fazer ele com amarração frontal. Tá bom? Porém, quem não quiser amarração frontal, pode fazer ele totalmente fechado, tá, gente? Isso aqui é uma opção. É opcional essa parte. E então, o que eu vou fazer? Eu vou fazer três correntinhas, virar aqui o meu trabalho, vou dar uma laçada, e no próximo ponto eu faço um ponto alto. Uma laçada, e no próximo ponto eu faço um ponto alto, certo? Vou fazer duas correntinhas de espaço, pular dois pontos, no terceiro ponto eu faço um ponto alto. E aí, eu meio que eu vou medindo, gente, pela quantidade de carreiras, de pontos aqui, olha, tá bom? Então, eu vou fazer o quê? Essa primeira eu fiz de ponto alto, aqui eu faço um espaçamento. Vou contar duas carreiras de pontos altos aqui, que totalizou pra mim cinco pontos altos, estão vendo? Vou fazer duas correntinhas, pular dois pontos e vou fazer uma sequência aqui de cinco pontos altos. Tá bom? E aí, eu vou fazer, gente, essa repetição, que são cinco pontos altos, estão vendo? Olha. E duas correntinhas de espaço. Pulo dois pontos de base e repito novamente. Cinco pontos altos. Eu vou fazer isso durante toda a minha carreira, tá bom? Quando eu finalizar essa carreira, a próxima carreira eu vou fazer uma carreira de repetição de pontos altos, ponto sobre ponto, tá bom?
igual essa carreirinha anterior. Eu vou fazer uma carreira de repetição de pontos altos. E aí, eu vou fazer essa mesma sequência do outro lado aqui da minha peça. Tá bom? Ó. Aqui desse outro lado, eu vou fazer essa mesma repetição. Quando os dois lados estiverem prontos, eu volto com vocês mostrando como ficou, tá bom? Explicando como nós iremos fazer a parte da manga. E ficou, gente, dessa forma aqui o nosso cropped, tá bom? Deixa eu arrumar mais a câmera pra vocês visualizarem melhor. Fiz os dois lados, tá bom? A frente dele, olha. Ele fica assim. Estão vendo? E agora, gente, eu vou fazer a parte da manguinha dele. O que que acontece? Eu medi ele no meu manequim 36. Ele já ficou folgado no manequim 36, tá bom, gente? Então, ele é 38, 40, até uns 42. E aí, o que que acontece? Eu vou dobrar ele assim. Eu contei a quantidade de pontos, tá até marcadinho aqui. Eu vou contar 30 pontos, a partir da onde eu comecei minha carreira, tá vendo? Essa parte frontal eu pulo. A partir daqui eu conto 30 pontos. Lógico que vocês podem estar medindo na cliente de vocês, na modelo de vocês, pra facilitar essa quantidade de pontos certinho. Só que o meu aqui, eu meio que eu tô fazendo uma base, tá bom? Porque eu não medi na minha modelo, medi no manequim. E aí, contei 30 pontos, vou prender o meu fio aqui. E aí, a partir disso, eu vou fazer 20 correntinhas, olha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Eu vou fazer só 15, tá bom, gente, ó? Pra ela conseguir mexer o braço tranquilamente. A partir daqui, eu vou fazer agora a circunferência do braço dela. Então, ó, eu fiz 15 correntinhas, certo? E eu vou fazer agora essa quantidade aqui de correntinhas. Vai aparecer pra vocês aí embaixo quantos centímetros é. Eu não achei minha fita métrica, então acabei utilizando a linha como base. Então, vamos lá. Eu acredito que aqui vai dar, gente, 40 correntinhas, tá bom? Então, eu vou fazer aqui, olha, 40 correntinhas. Vou medir e já volto com vocês com elas finalizadas. Gente, eu falei que eu ia voltar com elas finalizadas, mas optei por fazer juntamente com vocês, olha. Então, eu vou fazer 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tá bom, vou vir aqui, olha, onde é a 15ª correntinha. E vou introduzir a minha agulha. Ops. Por que eu vou fazer isso? Porque dessa forma eu não vou perder aonde é que eu tenho que fechar a minha carreira, tá bom? Olha. Então, aqui eu já fiz 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6, certo? Vou fazer 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Fiz 40 correntinhas e vou medir. Vai dar muito mais que 40, gente. Olha isso. Ó, só fiz só metadezinha, tá vendo? Então, vai dar aí umas 80 correntinhas. Então, vamos continuar. 40. 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60. Fiz 60, eu vou medir novamente, ó. 60 correntinhas. Vou pegar aqui o meu fio, ó, tá vendo? 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68,
69,70. Vamos medir novamente. E olhem só, 70 correntinhas, tá? Vou ter certeza que tá retinho aqui o meu. Meu fio, certo? E eu vou fechar aqui, olha, com um ponto baixíssimo. Viram? Fechei com um ponto baixíssimo, gente. Agora eu vou subir três correntinhas. E vou fazer ponto sobre ponto, tá bom? Vou fazer toda uma carreira de pontos altos. Eu vou fazer toda essa carreira de pontos altos, vou finalizar ela. E eu volto com vocês mostrando como será feita a próxima etapa. E ficou, gente, dessa forma aqui, olha a entradinha da manga, estão vendo? Eu vou fazer mais duas carreiras, tá bom? Vou cortar a minha linha e vou fazer a mesma coisa do outro lado. Tá bom, eu vou fazer essas duas manguinhas e eu volto com vocês mostrando como ficou, tá bom? Porque a gente já vai começar a parte do acabamento. Bom, gente, eu optei por fazer somente duas carreiras aqui, olha, na manga do nosso cropped. O que eu vou fazer agora? Eu vou fazer duas carreiras de pontos baixos, que serão as duas carreiras de acabamento, tá bom? Antes de nós fazermos a costura do tecido. Então, eu vou fazer uma correntinha e aqui um ponto baixo. No próximo ponto, um ponto baixo. No próximo ponto, um ponto baixo. No próximo ponto, um ponto baixo. Eu vou fazer isso, gente, durante toda a minha carreira e também na próxima, tá bom? Então, eu já vou voltar com vocês com essa manga finalizada, tá bom? E fazendo e com a manga do outro lado feita também, tá bom? Nós vamos fazer da mesma forma, a mesma quantidade de pontos, a mesma quantidade de carreiras, tá bom? E a mesma forma de acabamentos. Eu vou fazer o término dessa carreira e aí eu já volto com vocês para que nós possamos dar continuidade à nossa peça.